20 reais pra você apostar no futebol. É só na HeroiBet, Tomate. A HeroiBet, que é uma das melhores casas de apostas pra você apostar no Brasileirão, no Mundial do fim do ano do Fluminense, na Champions League, no Arabianão Valente e em várias outras ligas. E além de poder apostar no futebol, você pode apostar em vários outros esportes. Tem o Aviator, tem vários jogos de cassino e o Jackpot da HeroiBet é o maior do Brasil com quase 9 milhões de disputas. E usando o nosso link e o nosso cupom que está aqui no primeiro comentário fixado, além de você ganhar 20 reais só de se cadastrar para apostar no futebol, você ainda ganha mais 25 reais para usar em jogos de cassino. E ainda entrando no grupo do Telegram deles, você vai ganhar 25 rodadas grátis na roleta. O link do Telegram está aqui no primeiro comentário fixado. Aproveita e vai conhecer a casa de apostas que dá mais bônus no Brasil, que é a HeroiBet! Link na descrição. Estamos vendo do Flamengo também, hein? É dois jogos ao mesmo tempo aqui. Flamengo. Aqui Deivinho vai meter dois, aqui Breno Lopes vai meter dois. Dito isso, Pedrinho. Uma pena. Grande Pedro. Aí você ficou meio confuso. Não, e duas TV grandes agora, né? Chama mais atenção, tá ligado? Da hora. Agora dá pra acompanhar os dois. Tira daí, Cuiabá. Agora vai estar assim aqui. Deus, tô muito confuso, meu Deus. Ô, Flamengo! O que é esse chute aí? Chutinho? Luiz Araújo. Que bicho. Ele é canhoto? Ele é tudo menos. Grande jogador. Era melhor. Mas Mengo ganha, eu grito, Mengo! Não, mas é. Cuiabá! Cuiabá! Essa primeira sílaba aí você poderia repetir. Pelo fundo. São Paulo aí deu o fundo também. Olha o meu. É no gol! Toma! Gol! Vai, Mengo! Também na bundinha do Palmeiras. Só falta o João Kennedy cometer um crimezinho aqui. É, meus amigos, aqui ó. Gol do Mengo. Gol do Mengo! Luiz Alves, desculpa, eu tinha que perdão, fui menino. Foi menino. Agora, olha a preocupação. Olha lá a carinha deles, ó. Já mudou o clima. Mudou. Já mudou o clima. Vai ter um cheirinho de novo. Vai nada. Olha lá, olha lá. TV ali, aqui também tem outra TV, não dá pra ver direito, mas tá aqui. Eu tô confuso, mas vai dar certo. Vai dar certo. Flamengo tá cometendo crime, Renan preocupado. É isso. Se inscreva, torcedor. Que hoje é quanto pro Mengo? 3-0. E vem Flamengo de novo, hein? Vai, Bruno, vai. Eles querem fazer saldo de gol, tá? Queria falar... Olha lá, Pedro! Vai. Ai, meu Deus do céu, minha senhora. Nossa, tá dois jogos bons, hein, mano. Nossa! É tic-tac. Ó, o Mengão chegando! Ih! Meu Deus, tá bom! Não dá, não sei pra onde é. Tá dois jogão, mano. Dois jogão. Mano, o Cuiabá não passa da metade do campo deles. É que também, eu tô vendo que eu aqui, acho que o Jonathan Cafu tá jogando. Então, tudo esses caras é E o Flamengo, ó. Vamos pra cima, porco! Ó, amigudo! Faz esse golzinho! Meu Deus! Ah, não! Vamos, Flamengo, mas então vai! Já que saiu o gol do Palmeiras, Valente, pensa comigo: 7-0 no Cuiabá. Pode ser? Pode. Vai, Leandro! E o gol do Flamengo! Só mais 15 golzinhos, vai! Olha lá, Robertinho chegou, já deu sorte pro Flamengo. 2-0, Robertinho. Vamos ver aí o que acontece. Mais uns 15 gols, acho que vira, hein? Mais 15, vai dar. Mano, 18 assim, amigo. Ainda tem que ter outro jogo ainda. Não, não. Ah, sério mesmo? Sério mesmo? Vamos fazer 200 gols, velho. Vamos, Flamengo. Pode ser, vai rebaixar você, já que é campeão. Peça a inscrição aí, Brendo. Você que não tá fazendo nada? Deixa o like. Manda o seu comentário que nosso amigo Renan vai perder o time. Chupa, Renan. E se inscreve no canal. Fala bonito, hein? Você viu? É, tá calmo, né? Vamos, rivalidade! Vamos! Acabou do Flamengo. Acabou do Flamengo. Acabou.
aconteceu. Ó, olha lá. Claríssimo. Claríssimo, hein? Se não der pênalti aqui, parou, hein? Nossa, tá o jogo! Ô Tomás, tem vergonha na tua cara. Não, foi pênalti, pegou depois. Ah, olha agora, lá, agora. Foi na aula. Vamos! Para. Isso daí é desonestado. Vamos! É que a outra câmera enganou. Vai. Ah, o Cebolinha, você é muito cabaço. Ah, mas que burro também, hein? Cebolinha é muito burro. O Atlético quer ser campeão. Olha, eu queria o Cebolinha nem de graça no Santos. Olha o Devinho, olha o Devinho. O Devinho pedindo desculpa lá. É muito ele é muito figura, velho. Que ele vai sair? Cara, essa vai ser um velho. Ele pediu uma desculpa, ele é muito figura. Perdão. Devinho, faz assim, cara. Faz assim, Devinho. Porra. Perdão, meu perfume, velho. Olha a nossa tatuagem. Ele meteu a tatuagem aqui, ó. Desculpa, desculpa, tatuagem aqui. Desculpa. Nossa, velho, pra que chamaram isso? Ele furou a bola, velho. Aonde? Ó, bateu ali, ó. Bateu no cartão vermelho pro Pé. Dá um pênalti desse, é verdade. Bateu o joelho no pé. Que joelho? Que joelho? Ó, joelho no pé. Que joelho? Ó, agora. Joelho no pé. Desequilibrou ele. Vocês estão malucos. Não, o primeiro não deu pênalti, mas dá desse. Digo. Eu aposto que é canto direito. Ele é. Eu não conheço isso aí. Gol! É o Cuiabá! Pô, Flamengo! Ô Flamengo, é preciso meter 15! Tá precisando de saldo! É, rapaziada! Parecem! Vai, Gabriel! Ah, Gabriel, que mentira do Gabriel! Que bagaço, porra! O Gabriel chuta, porra! É o plaquinho! Mas olha a pica pro cara chutar! Ai, meu Deus! Só foi gol do Cuiabá, né? Ainda bem! Gol do Cuiabá! Mais um Cuiabá, mais um empatar aí, ó! Tchau, Flamengo, da disputa! Tchau! Flamengo, aproveitei 15, 17 saldo de gol, Flamengo! Que isso, mano! O que pegou nessa câmera móvel aqui foi o xilique do Renan! Se inscreve no canal, né? Ativa o sininho aí, flamenguista! Vem! Ó, Felipe Luiz! Bonito! Quem quer aplaudir o Felipe Luiz, não? Cheiro de novo. Cheiro de novo. Acaba a boa Cuiabá. Valeu aí, pelo menos. Tá bom, Cuiabá. Valeu, Cuiabá. Tá bom. Flamengão. Fim de jogo. Será que dá pro Flamengo ainda? Eu acho. O Renan tá dando tchau ali. Ganha de 14-0 a próxima e perde pro PSG. Tu acha que o Palmeiras perder de 1-0? Aí com o Tomate, o Palmeiras ainda não é campeão. Calma, ainda tem jogo. Eu confio que o Galo vai meter 17-0 pro Palmeiras. Só isso. Já dá fera pra esses caras aí. É simples. Já dá fera pra esses caras aí. É férias, já, Rom? Já dá fera. Pô, já vê quem vai jogar, quem não vai. O Bruno Henrique vai sair, Gabigol vai voltar pro Santos. Já vê aí o que vai rolar, meu. Mas eu queria deixar o parabéns aí pro Botafogo. Botafogo! Vocês conseguiram, Botafogo! Parabéns, vocês conseguiram! Que satisfação aqui, Botafogo! Fechou!